Olá meninas, olá meninos, acabei de chegar da escola e vocês estão vendo que tá tudo bem, que mas não tem problema não. Então, no vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês a fazer uma slime de cola de isopor. E você vai precisar de... Pera rapidinho. Peraí. Você vai precisar de água, só uma colherzinha de água. Só um pouquinho de água. Você vai precisar de cola de isopor. Você vai precisar de um recipiente e uma colherzinha. Então, bora lá. Espera que eu abrir aqui. E agora você vai despejar toda a coisa. Nunca vou esquecer. Nunca vou esquecer. Não, nunca. Nunca vou esquecer. Ele é meu novo bebezinho. Você é meu novo bebezinho. Isso mesmo, você é um bebezinho especial. Porque o seu papai é um super astro. Eu sou mesmo. Eu sou mesmo. Então, briefing. São quase 9 horas. O horário de visita já acabou. Sei. Que tal você nos dar mais um minutinho de luz? Sinto muito, mas o senhor precisa sair agora. Você pegou meu dinheiro! Volta aqui, mulher! Não é assim que isso funciona! Olha só, Jay, o papai vai voltar amanhã, tá bem? Eu te vejo amanhã! Bora botar a cola. Depois de pegar essa mochila de cima do sofá. E agora, como só tem um pouquinho de cola, só para mostrar para vocês, você vai pegar um pouquinho da água. Você vai pegar a colher. Um pouquinho só. Agora você vai mexer. Tá mais um pouquinho de água. E vamos mexer. Gruda um pouquinho, mas... Mostrando às pessoas que você realmente gosta de bebês. Não, eu não consigo abraçar nenhum bebê sem sentir confortável. Ei, você lembra quando a Maria Kate foi atacada por aqueles coelhos? Então, para de lá se olhar com medo de coelho. A psiquiatra fez ela brincar com um coelho falso feito de borracha. E deu certo? Ah, claro que deu. Então, o que temos que fazer é comprar bebê de borracha pro meu pai. Pra você brincar com ele e superar seu medo. Filho, trato de fadiga terminado. Obrigado. Já. Demorou um pouquinho, mas já ficou pronto, né? E faz bastante clique. Vocês querem ver? E faz bastante clique. Então bora lá mostrar pra vocês. Ficou assim. Dá pra vocês verem? Bora botar lá de volta pra vocês verem. Clique. Agora vamos fazer assim. Agora o chão. Silvio, Annalise, vamos para o novo Castelo Jardim
vocês escutarem. Fazer o quê? Jardim da infância. A TPC apresenta Tapibot, seu novo amigo falante. Grave sua voz. Vigília a face do robô para ativar 3 efeitos de voz. Voz robótica. Velocidade. Deslize o dedo do centro do robô para alterar efeito. É 6 segundos de voz. Tapibot é na TPC. Espera, que eu vou fazer mais um pouquinho. Você pode salvar o capaceta. Você pode lançar seu carro, surfar na onda, você tá em cheio e liberar seu parceiro. Pula essa, tubarão. Onde tudo se conecta. É a batalha na praia do tubarão. Textura realista, formato aerodinâmico, além do sistema de som da máxima dispersão de pontos. Você acha que a areia está branca? Ela pode ficar amarelada com couro. Vamos mexer. Vamos mexer bem. E agora vamos pegar a mão. Eu sou dessas. Vamos pegar com a mão agora. Pegar com a mão. É hora de pedalar. Capacete na cabeça e no pedal. Tudo pronto. Vamos lá. Você conseguiu. Por trás de cada pequena. Olha como fica as coisas que tu fazes. E agora, espera rapidinho. Vou deixar o olhando. O clima entre os alunos pode não estar muito amor. Mas você E agora vamos mexer. Olha. Mas o ritmo tá frenético. eu vou usar o papo agora. E você? Muito satisfatória. Ela ficou. Tá bom mesmo. Você é espião. Ontem na partida de Isso fica bastante, entendeu? Então, se inscreva no canal, aperte o sininho de notificações para você receber todos os vídeos novos. E deixe muito like, por favor, deixe muito like. E o que vocês acharam dessa slime? Ela ficou satisfatória? Sim ou não? Escreve no comentário. Tchau, beijo!